Shankara Karuna Kara Jagadishwara Parameshwara Shankara Karuna Kara Jagadishwara Parameshwara Shankara Karuna Jagadishwara Parameshwara. Na área dos conflitos psicológicos, a competição surge, quase sempre como estímulos, a fim de fortalecer a combalida personalidade do indivíduo que, carente de criatividade, apega-se às experiências exitosas que outros realizaram, para impor-se e assim enfrentar as próprias dificuldades, escamoteando-as com o esforço que se lhe aplica na conquista do que considera meta de triunfo. Ambicionando a realização pessoal e temendo o insucesso, que afinal é um desafio à resistência moral e à sua perseverança no ideal, prefere disputar as funções e cargos à frente, sem qualquer escrúpulo, em luta titânica na qual se desgasta, esperando compensações externas, monetárias e de promoção social, assim massageando o ego ambicioso e frágil. Ninguém é indispensável em lugar nenhum. O primeiro de agora será dispensável amanhã, assim como o último de hoje provavelmente estará no comando do futuro. A morte a cada momento demonstra. A criatura terrena está em viagem pela terra, e todo o trânsito, por mais demorado seja, um dia termina. Ninguém se engane e não engane os outros. Uma autoanálise cuidadosa, uma reflexão periódica a respeito dos valores reais e aparentes, a meditação sobre os objetivos da vida, concebem pautas e medida para a harmonia, para o bom êxito real do ser. Quem consiga a ponderação para discernir o caminho e o percorra com tranquilidade, terá começado a busca do êxito que, logo mais, culminará com alegria. Joana de Ângeles.